Ela tem 60 anos e há 3 pratica o jiu-jitsu. E recentemente ganhou medalha de prata em uma disputa de jiu-jitsu do Brasil Cup, realizada em São Luís. Eu estou falando da atleta idosa aqui de Santa Inês, a Maria Tânia Leite, que disputou a primeira competição dela na cidade de São Luís no último final de semana e agora é a mais nova medalhista na categoria até 60 anos. Maria Tânia, fala pra gente o que que representa essa medalha pra você. Essa aqui representa tudo representa pra mim. Essa medalha é bem aqui. Representa meu esforço, a força de vontade, né, pela minha idade. Representa a luta, a guerra que eu tenho, sabe? De sair daqui de Barra uma hora lá pro João Cambinha, né? Treinar. Os treinamentos é bom, meu professor é ótimo, eu treino com o professor Costinha, né? Ele tem o maior cuidado comigo, passa os treinos bem, eu luto com 60 pessoas, né? Às vezes tem 30, às vezes tem 60. E eu treino 3 horas, às vezes eu treino 4 horas, né? Eu entro 2 horas, saio 5 horas da tarde, a semana todinha. Como é que o jiu-jitsu entrou na sua vida? Conta pra mim. Ele entrou com uma brincadeira, eu fazendo atividade física, porque eu fazia aqui no centro de convivência e não tinha professor, né? E aí ele dava aula e eu pedi para ele passar algumas atividades para mim, né? Ele começou a passar e dava aula para os alunos dele e dava aula para mim. Ele disse, Dona Tânia, entre no Gi. Eu falei, não tenho condições, tem, né? Tudo é possível. Aí eu entrei com uma brincadeira, hoje eu estou com 3 anos. Eu amo esse Gi. Eu treino a semana todinha, de segunda a sábado. Me contaram que tem outra competição aí, que já está começando a se preparar para essa competição? É, vai ser nesse mês de novembro. Já estamos se preparando para nós ir, no mês de novembro. E agora, o que tiver de competição, você não vai participar? Tô dentro. Se tiver de competição, tô dentro. Ou que eu trago ouro, ou que eu trago prata, ou que eu trago bronze, ou eu trago experiência, mas eu tô dentro. O que a senhora recomenda? O que a senhora diz para as pessoas da sua idade, que é possível? Tudo é possível, né? Basta a pessoa querer e ter força de vontade. Assim como eu tive também, né? Porque eu nem me sentava. Dor no joelho. Hoje em dia eu pego o homem que nem você e jogo no chão, né? Porque experiência não é força, é experiência. Ah, porque é pesado. Não, não é força, é experiência. Tem a técnica. Né? Eu tenho a técnica de pegar o homem que nem você e jogar no chão. Aí você, ah, mas é impossível. Não, não é possível, não. A técnica e experiência. Né? Pois é. E aí qualquer uma de nós que treina aqui, que faz atividade física, uma professora bem aqui, pode fazer isso, que nem eu fiz também, né? Vou fazer 60 anos amanhã, que alegria. Foi meu presente, foi esse aqui, ó. Esse aqui é meu presente. Eu falei pra ela, bem aqui, não foi? Eu vou buscar meu presente. E trouxe, tá bem aqui. Trouxe meu presente. Bem aqui, ó, no pescoço. Tô satisfeita e tô alegre por isso.